te fode a sua gostosa. Pernambuco, meu estado, eu tenho Se fudeu todo, ela tá gemendo, tá se coçando, me roubou de casa. Às vezes eu sinto que ainda sou o mesmo menino que observa o céu, sonhando com o mundo lá de fora. E quanto tempo mais as pessoas do lugar onde eu nasci, onde eu cresci, vão viver com medo de sair como pássaros numa gaiola. Bastou apenas um toque na sua mão pra que eu tivesse a visão de tudo que se foi eu queria ser e das coisas horríveis que eu teria que fazer. Já é tarde demais pra eu pedir perdão, e mesmo se não seria justo. Me diga do que vale o perdão pra alguém que vai destruir o mundo. Crescia pela liberdade, algo que eu nunca tive. E se a gente matar os inimigos do outro lado do mar, será que finalmente nós seremos livres? Me digo porque minha mãe teve que morrer. Qual o motivo? Qualquer um pode ser, Deus ou o diabo. Basta que o mundo acredite em mim. Gosto de quem não quer ser livre, então escute bem minha casa. Sempre desprezei e odiei você, porque você não passa de uma escrava. E a mim, você não pode contra mim. Nascer um fraco e vai morrer assim. 2000 anos de sofrimento eu vou por um fim. Então vai, levanta daí. Esqueceu o que veio fazer aqui. Não veio vingar sua irmã devorada por cachorro, sendo e avançando mesmo depois de morto. E sinto muito se que seu irmão te enganou. E o mundo de fora dessa ilha vai conhecer o terror. Olharem pra cima e verem o titã fundador. Caia cada uma das muralhas, que os titãs comecem a marchar pra esmagar cada canto do mundo fora dessa ilha, até que lá fora não exista mais vida. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som desse som. Vem desaparecer tudo e todos, pessoas e animais e visões. Sim, eu me tornei o demônio. Não deixo que roubem minha liberdade. Eu quem roubo a liberdade dos outros, então vou esmagar esse mundo todo ao som desse som. Tatakai, isso não é só sobre mim, é sobre mim também. Tatakai, esmagar eles todos, eles temam sobre ninguém. Tatakai, hora de ser livre e eu nascer de um mundo novo. Tatakai, ao som desse som. Os marlianos e pros outros povos dos reinos humanos, o que o ódio, o preconceito doce ao longo dos anos. Foi isso que ele fez, um demônio pra devolver o ódio pra vocês. Cortar esse mal pela porra da raiz. Todos que eu amo finalmente vão ser livres. Todas eu com tudo eu vou matar, e até dizer mais pra resolver. Vou continuar avançando em frente. Se quiserem me parar, vão ter que me fazer parar de respirar, porque eu vou colocar um fim nesse ciclo de ódio. Fazer algo horrível assim, sou só eu que posso, pela liberdade final. Destruição vou tirar. Destroços, pais, mães, filhos mortos, pisoteados até os ossos. Vou transformar os rios na porra do mar de corpos. Talvez meus ideais tenham sido corrompidos por um mundo cruel. Todo fã desejo meu, e nesse julgamento eu sou juiz e o júri, mas também sou o réu. O som do estrondo. Irem desaparecer tudo e todo.